Neste vídeo vamos continuar a falar sobre mecanismos de seleção de imagem no Photoshop e vamos ver, de um modo mais específico, uma outra ferramenta para fazer seleções, que é a ferramenta Lasso Tool. Vimos então nos vídeos anteriores que podemos utilizar aqui a ferramenta Marquee para podermos fazer seleções de uma forma mais ou menos regular. No entanto, podemos utilizar aqui estas ferramentas para podermos adicionar e subtrair pedaços de seleção na nossa imagem. No entanto, há um outro mecanismo que nós podemos utilizar ainda dentro deste espaço relacionado com as seleções. E é esta ferramenta que aqui temos, que é a ferramenta Lasso Tool. O Lasso Tool tem três opções que nós iremos explorar muito rapidamente. E muito rapidamente, se calhar não, mas iremos explorá-las todas por completo. Ora bem, o Lasso Tool, vamos começar aqui pela primeira opção, basicamente é o seguinte, permite-nos fazer uma seleção à mão livre. Isto é, eu posso clicar aqui numa zona qualquer e vou selecionar arrastando o cursor do rato com o botão do rato pressionado, neste caso o botão esquerdo do rato. Eu posso selecionar aqui à volta e quando estiver aqui a aproximar-me do final, posso largar e automaticamente eu tenho um marquee completamente irregular, ok? Claro que estas funções que aqui estão continuam a ter exatamente as mesmas características do marquee, isto é, se eu quiser acrescentar mais seleção a este espaço, eu vou selecionar aqui, vou voltar a redesenhar o meu marquee, vou interceptá-lo aqui e vou verificar que a minha seleção vai ser aumentada. O mesmo acontece quando eu seleciono a parte da subtração. Neste caso eu vou selecionar aqui para o interior e vou agora fechar aqui e reparem o que é que acontece. Foi retirada aquela porção de seleção. Voltando aqui ao marquee e fazendo aqui Ctrl D, reparem o que é que acontece quando eu não fecho por completo o meu marquee. Isto é, eu vou fazer aqui uma seleção, mas vou parar aqui a meio. Então, neste caso, o Windows, ou neste caso o Photoshop, mais especificamente, vai encarregar-se de fechar a minha seleção assim que eu largar o botão do rato, fazendo uma ligação direta, em linha reta, entre o ponto inicial e o ponto final da minha seleção. E assim eu tenho, então, um marquee selecionado, mas que corta ali a parte da boca da girafa. Ora, o que é que vai acontecer? Se eu quiser agora, posso selecionar aqui esta opção, ou esta, neste caso para acrescentar, ou então simplesmente se eu tiver aqui selecionada esta inicial, eu posso pressionar aqui a tecla Shift e, à semelhança do que acontecia com a seleção do marquee, vai aparecer ali um sinal mais. E neste caso eu posso chegar aqui, posso simplesmente agarrar aqui, vou redimensionar aqui a minha seleção e quando chegar aqui eu não tenho sequer que ir fechar lá no cimo, mas estará a largar porque a linha reta vai juntar lá em cima e automaticamente a minha seleção volta a ficar refeita. E esta é a função do Lasso Tool, pelo menos no que diz respeito ao seu aspecto inicial. Temos depois aqui o Polygonal Lasso Tool. Vamos, antes de selecioná-lo, vamos retirar a seleção com Ctrl D, ou então Select, Deselect, ok? Vamos então selecionar aqui o Polygonal Lasso Tool. O Polygonal Lasso Tool permite-nos também fazer seleções, mas desta feita naquilo que se chama ponto a ponto. Isto é, eu vou clicar e reparem o que é que acontece agora quando eu arrasto, sem estar a clicar no botão do rato, quando eu arrasto o meu cursor. Se eu agora clicar no botão do rato, no clique, e continuar a arrastar, não vai fazer nada. Mas assim que eu largar, automaticamente vai ficar ali ancorado naquele ponto o espaço onde eu deixei ficar a minha seleção. E eu posso simplesmente fazer o seguinte, eu estou só a movimentar o rato, não estou a fazer clique nenhum, mas quando quero fechar mais uma secção, eu clico, vou clicar aqui, vou clicar aqui, vou clicar ali, vamos clicar deste lado, vamos clicar ali, e depois reparem o seguinte, temos aqui duas circunstâncias muito interessantes. Se eu aproximar a minha seleção ali do ponto inicial, reparem o que é que vai acontecer ao cursor, ele vai aqui assumir uma pequena circunferência, isto é, ele vai dizer que vai fechar a linha, ok? E se eu fizer um clique, automaticamente o meu marquee fica feito. Mas vamos fazer aqui Ctrl D para retirar a seleção, ou então Select, Deselect, e vamos voltar a usar o marquee e vamos fechá-lo de uma outra forma. Isto é, vamos fazer aqui um clique, outro clique, outro clique, outro clique e outro clique. E vamos imaginar que agora nós não queremos estar aqui a perder muito tempo com este preciosismo de tentar ligar ali diretamente aquela linha. Então o que nós podemos fazer é simplesmente o seguinte. Cá em baixo, quando fazemos o último clique, e eu vou aqui voltar atrás, neste caso vou fazer um Escape, que me permite retirar essa seleção, vou voltar a clicar,
clicar, clicar, clicar, e quando chego aqui e quero que ele faça o fecho até cá abaixo, eu vou fazer um duplo clique. Duplo clique e automaticamente o meu marquee vai ficar feito da mesma forma. Para finalizar este vídeo sobre a utilização do Lasso Tool, e depois iremos explorar num campo mais avançado estas questões relacionadas com o Lasso Tool, vamos precisamente verificar o comportamento de uma outra subferramenta do Lasso Tool, que é o Magnetic Lasso Tool. E da forma como o nome indica, o que vai acontecer é que este modo de seleção é um modo inteligente, isto é, vocês podem verificar que ali no cursor ele tem uma espécie de uma ferradura, portanto, simbolizando o magnetismo. Ora, o que acontece com esta ferramenta é que ela é uma ferramenta inteligente, isto é, vai nos permitir fazer uma seleção, mas vai estar permanentemente a analisar o contexto da seleção que estamos a fazer. E vamos imaginar que eu quero, por exemplo, selecionar aqui a cabeça da girafa, mas fazer uma seleção muito aproximada daquilo que são os contornos da silhueta aqui da cabeça da girafa. E reparem o que é que vai acontecer então. Eu vou aproximar a minha seleção aqui de um ponto da fronteira da cabeça da girafa e vou selecionar. Até vou fazer o seguinte, vou pressionar Alt e rodar a setinha do rato para o interior e agora vou pressionar a tecla Espaço para recentrar a imagem aqui na cabeça da girafa. E vamos então observar o comportamento desta ferramenta. Reparem o que é que vai acontecer. Eu vou colocar aqui, por exemplo, neste biquinho da boca e vou pressionar o rato clicando. Okay? E vou estar permanentemente a clicar. E agora reparem, à medida que eu for arrastando, reparem como automaticamente a ferramenta vai criando os seus próprios pontos de âncora. Uma vez que eu estou a tentar acompanhar o formato da cabeça da minha girafa, e automaticamente ele vai interpretando o diferencial das cores de forma a criar uma seleção mais ou menos precisa daquilo que eu pretendo. E neste caso é a cabeça da minha girafa. E reparem, eu não estou aqui com uma imensa precisão, até porque se eu me afastar ligeiramente, reparem o que é que acontece com a linha. Ela vai estar ali agarrada àquela quantia de cores completamente distintas do fundo, que é o céu. E eu agora vou aqui cortar novamente a cabeça da girafa, parece que está na minha sina degolar a girafa, mas cá vai, e vou então continuar aqui na minha seleção e reparem como inteligentemente o Photoshop vai colocando os seus pontos intermédios de seleção até eu me aproximar aqui do fecho da minha seleção. E reparem então o que é que acontece, quando eu aproximo, o cursor vai apresentar a tal circunferência, indicando que se eu largar agora o rato, a seleção vai ser fechada. Eu vou largar. E reparem como a seleção foi mais ou menos precisa naquilo que eu pretendia, isto é, selecionar exclusivamente a cabeça da girafa. Obviamente que eu agora posso aqui fazer o seguinte, vou voltar a selecionar o Lasso Tool e vou retirar determinados espaços. Neste caso, qual é o espaço que eu quero retirar? É este espaçozinho aqui, aquele ali, por exemplo, e eventualmente aqui um pouquinho também desta zona de baixo da boca. Então eu vou aproveitar e vou usar as funcionalidades de zoom para aproximar o mais possível. E agora vou, reparem o seguinte, com esta ferramenta aqui selecionada, eu vou simplesmente riscar aqui para dentro e vou retirar aquele pedaço de seleção. Posso fazê-lo aqui também. Ok. Vamos aqui aproximar deste espaço. Vamos retirar daqui a seleção. Ok. E vamos aproximar aqui de parte de baixo da boca da girafa. Vamos redefinir aqui a seleção um pouco melhor. E já está. Da mesma forma, podemos ver que houve aqui um espaço da orelha. Eu agora vou pressionar a tecla espaço para poder movimentar para aquela zona. E vou aproximar Ctrl e a Wheel Mouse. Vou aqui aproximar. Então, neste caso, eu vou alterar para esta opção e vou redesenhar aqui a minha seleção. Vou aumentar a minha seleção, contornando este espaço, e uma vez que já cá estou dentro, vou largar e reparem como eu fiquei então com a parte da orelha selecionada por completo. E portanto, esta é uma forma muito mais eficiente, obviamente que nós poderíamos agora aqui explorar de forma mais detalhada o que é que acontece aqui com a questão da frequency, etc., com o anti-alias, mas não vai ser um assunto para estes vídeos mais básicos, será para uma lista de vídeos mais aprofundados sobre a utilização de Photoshop, uma vez que, na maior parte dos casos, estas serão ferramentas suficientes para podermos fazer a seleção dentro do Photoshop.